Oi, queridos amigos, voltando aqui com o nosso Tudo Passa, né? O nosso desenho que a gente começou, acho que foi anteontem, né? Foi anteontem. E já adiantei aqui um pouquinho, fiz esse fundo azul, tá? E agora deixei só essa parte pra pintar com vocês. Pra também não cansar muito, senão fica um vídeo enorme, vocês acabam não acompanhando direito. E vocês estão bem? Estão se cuidando bem? Lavando bem as mãos? Passando gel? Quando forem ao supermercado, máscara, luva. Chega em casa, bota a roupa no cantinho, depois bota logo para lavar, troca de roupa, toma banho, enfim. São esses cuidados mínimos que a gente precisa ter para evitar, né, o contágio. Porque, claro, a gente precisa ir ao supermercado, precisa fazer uma compra ou outra. Não sempre, mas já acaba. E os gêneros estão aí no supermercado, você tem que ir até lá para repor, né? Mas sempre com muito cuidado, gente, mesmo que os governos digam assim, olha, tá liberado e tal, mas não, nós temos que nos cuidar. Independente de algum governo dizer isso ou aquilo, nós temos que ter a consciência do que a gente é. Por exemplo, aqui em casa, nós somos do grupo de risco, estamos com mais de 60. Então a gente vai se cuidar, né? Os nossos filhos, graças a Deus, estão todos, cada um, vivendo as suas vidas independentes e tal, a gente não precisa deles. Então nós, particularmente, temos que cuidar um do outro, assim como vocês também. Então a gente tendo essa responsabilidade, esse vírus não vai pegar a gente, nada de pânico, bola pra frente, entendeu? Vamos deixar assim o otimismo tomar conta dos nossos dias, porque se a gente cair em depressão, se a gente se desanimar, aí é muito pior, vocês não acham? Aí eu acho que o seu sistema imunológico cai e o vírus pode realmente se aproveitar disso e, ó, se instalar ali. Não vamos deixar, não vamos deixar. Então vamos pintar? Vamos, vem comigo.